Oi, gente. Hoje o vídeo é diferente, que eu não vou organizar a casa. Só vou queimar as coisas que não tem mais serventia pra nada, só tá acumulando lixo, lixo, lixo. Daí eu vou queimar tudo que não presta mais, né? Limpar, deixar um ambiente mais harmônico, como se fala. Que as coisas ruins vão embora junto com o queimado. Só vou fazer isso hoje. Daí não vou arrumar nada. Só vou queimar mesmo essas coisas, tá bom? Já queimei um monte de coisa, um monte mesmo. Daí tem que estar cuidando pra minha filha não ficar juntando lixo. Ela adora, já pegou um balão ali, ó. Ali. Mas daí já deixei esse balão pra ela. Mas o resto, tudo que não presta mais, eu jogo fora, tá bom? Então esse vai ser o vídeo de hoje. Vai ser só um vídeo curto pra mostrar eu queimando aqui as coisas, só pra não deixar sem vídeo mesmo. Porque eu não vou organizar a casa hoje, vou deixar pra organizar amanhã. E tá bem frio aqui, tá uns 3 ou 4 graus, daí bom pro que esquenta a casa. A casa tá toda molhada, tá chovendo e frio, tá bom? Então fique com o vídeo aí. Fazer um fogo, esquentar. Tem uns lenha aqui, um gato, outro gato numa lenha ali. Depois eu vou pôr no fogo, depois eu vou pôr no fogo. E olha, só que tá quente agora. Aqui, ó. Estou queimando tudo. Tem mais essas coisas aqui pra queimar, mas isso daqui ali já limpou, só tem que organizar. Ali, essas gavetas eu tirei tudo que tava ali. Joguei tudo fora, era só lixo. Tirei dali de cima algumas coisas. Aí tem essas coisas aqui. Daí tá tudo pegando fogo aqui agora. E aqui eu tenho que lavar a louça. Isso daqui é um remédio que eu comprei. Aí esse daqui eu tenho que pôr fora. Esse dele fora. Tem mais essa louça aqui pra mim lavar. Não tem roupa. Tem só um pano lá jogado. Aqui eu tenho que arrumar esse quarto. É isso. Coisinha. Eu tirei tudo aqueles lixos. Vou tirar essas coisas aqui. Vou deixar só os panos de prata. Mas por enquanto tá ficando assim que não tem de pôr. Aqui tem só bagunça. Eu tenho que limpar. E aqui tem só bagunça que eu também vou arrumar. Em cima eu vou deixar só essas coisas aqui que eu ocupo. Embaixo é só mantimento. Eu vou tirar essas panelas daqui. Aqui, ó, juntou mais lixo daqui. Apareceu mais lixo. A lareira já tá assim, tudo cheio de coisinha do fogo. Desses lixos daqui. Era desse negocinho aqui. E tinha um monte de lixo aqui dentro, guardado. Não sei porquê, mas tinha. E mais dessas gavetas aqui, que eu tenho que limpar. E aqui eu só deixei alguns panos, que é dali. Aí eu deixei uns paninhos, esses livrinhos e mais uns paninhos. E uns pijamas meu. Isso aqui é lixo, tudo meio lixo. E acho que eu vou ver o que tem aqui dentro dessa gaveta que eu vou tirar também. Porque tem um monte de lixo, de coisas, as coisas. Ui, quase derrubei a gaveta. Muito lixo. Daí eu vou ver agora. Aqui também tem lixo pra me tirar. Daí eu vou juntando esses lixos e jogar tudo fora. Queimar tudo. Aqui limpei, ficou só suja essa gaveta. Tirei as coisas daí. Aqui eu já tirei as coisas que tinha aqui também. Deixei uma sacolinha de lixo. Muito lixo acumulado. Agora aqui. Vou colocar essas coisas aqui. Tacar fogo em tudo agora. O fogo já tá quase apagando. Mas agora vai acender de novo. E amanhã limpar essas coisas aqui. Amanhã eu vou organizar essa casa. Começar agora, né? Queimar essas coisas. Que pelo amor de Deus é muita bagunça. Isso aqui, deixa aqui, depois eu coloco no fogo.
Eu vou queimar todas essas coisas aqui agora. Olha depois. Queimar tudo. Aqui o fogo. Só tem essa caixa e esse papel. E mais essas sacolas aqui. E essas sacolinhas só. O resto tudo queimou. Queimando tudo. Ó, acabou. Vou deixar essas sacolinhas aqui, caso eu precise pra alguma coisa. E tá pegando fogo. Aqui não tem mais nada. Tem só essas botinas aqui que eu tenho que pôr no lixo. Aqui tem só as coisas que é minha água que eu tava tomando. Louça pra lavar e mais essas coisas pra lavar. Mas o resto tá tudo queimado. Aqui é lixo que não dá pra queimar, que é vidro e as latas de café. Aqui já tava arrumando a lareira. Já pegou as coisas que tu pediu? Uhum, tenta os pés. Fazendo massa com sardinha pra comer. Deu vontade de comer massa com sardinha. Entendeu o quê? Já tá pronto, então bora comer. Tá pronto. Lareira arrumada. Pegando fogo. Tem lei. Agora tá boa a lareira. Só pintar. Eu tô aqui na frente do fogo. Esquentar um pouco. Daqui a pouco eu já vou dormir. Tá bom? Então esse foi o vídeo. Foi um vídeo bem aleatório. Só pra não deixar sem vídeo no canal. Espero que tenham gostado do vídeo. E não se esqueça de se inscrever e deixar o like. E até o próximo vídeo. Então foi esse vídeo, foi bem aleatório. E eu vou organizar a casa amanhã. Depois que eu voltar do médico. Tem nutricionista amanhã. Tá bom? Eu vou gravar um pouco pra vocês amanhã do meu dia. E até o próximo vídeo.